Não é de hoje que os moradores do bairro Ipiranga reclamam da falta de sinalização em torno do viaduto da GO 060. Desde 2016, já foram pelo menos 41 pedidos para os órgãos responsáveis, todos sem sucesso. Desde 2016 começou essa angústia para que a GETOP sinalize que o viaduto, essa mureta. Essa falta de sinalização pode ter sido a causa do acidente que resultou na morte de um motociclista na última segunda-feira. O motorista do caminhão que bateu naquela mureta disse que não viu o guarda-rei porque o local estava muito mal iluminado. O motociclista que vinha atrás bateu no caminhão e morreu na hora. Marcelo Machado de Queiroz tinha 24 anos. O motorista do caminhão, Valdeci Júlio da Silva, passou pelo teste de bafômetro e deu negativo. E este não é o primeiro acidente por aqui. A gente está vendo agora já o quarta pessoa sendo, infelizmente, vitimada por essa viaduto aqui sem iluminação. Nós, inclusive, estamos agora reivindicando que as autoridades possam fazer a sua parte, para que trabalhadores não precisem morrer mais, para que isso aqui possa ser iluminado. Edeni, que já mora no bairro faz tempo, acredita que se tivesse uma sinalização adequada no viaduto, o acidente poderia ter sido evitado. O principal problema aí mesmo é a sinalização. A falta de luz elétrica, né, iluminação pública. Quem vai passar por dentro do viaduto já é muito em cima para ele ver que tem essa mudança aí. E quase todos os acidentes acontecem da mesma forma. Cerca de 1.500 pessoas moram no residencial Livre Ipiranga. Além de sofrerem com a falta de sinalização, os moradores também reclamam do barulho, que é muito grande. A Record já esteve aqui várias vezes denunciando o problema. É muito barulhento, já teve o pessoal da AMA aí, já fizeram vários testes aí em relação ao barulho dessa camada de concreto aí. O pessoal da GETOP prometeu para nós aí uma camada de asfalto, certo? Pouco tempo atrás falaram que estava em licitação, mas até hoje não foi concluído.